YouTube, CP Knaga trazendo mais um vídeo para vocês. Como é que vocês estão? Tudo bem? Então hoje eu vou fazer um review de um produto que é uma lâmpada sensor de movimento, que é essa lâmpadazinha aqui, tá? Eu já abri ela, não tem necessidade de fazer um box porque ela vem tanta pouca coisa, tá? Então não tem necessidade de fazer um box. Então o que eu vou fazer nesse vídeo de hoje com vocês? Eu vou analisar o produto, tá? A gente vai fazer uma análise do produto, a gente vai fazer alguns testes do produto também, tá? E depois eu vou tentar fazer alguns testes dos modos dela aqui, tá? Eu não vou mostrar a instalação porque é muito simples, não tem por que eu mostrar, né? Eu acho que qualquer uma pessoa que nem entende furadeira sabe instalar isso aqui. Eu vou mostrar facilmente como é que faz, tá? Mas eu quero mesmo fazer teste com vocês, se ela funciona, o desempenho dela. Tá? Ela é uma lâmpada que, pelo que eu tô vendo aqui, o modelo dela é o JX116B. Não tem marca, né? Será que a marca dela é Super Bright? Não sei se a marca é Super Bright, tá? Já vou adiantar para vocês, não gostei do manual. O manual é só isso, é inglês, tá? E não fala tudo também. Mesmo é inglês, mas não fala coisas muito importantes. Que informações são importantes para essa lâmpada? Primeiro, no anúncio está falando que ela é a prova d'água e tem que ser a prova d'água porque, obviamente, ela vai ficar exposta à chuva e sol, né? E me parece que sim, ela é toda a prova d'água. Vou mostrar para vocês os detalhes, tá? E me parece também que é muito resistente, ok? Então agora eu vou parar um pouquinho o vídeo aqui que a gente vai fazer uma análise do produto. E eu já vou pedir vocês aí que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o like e agora a gente vai fazer alguns testes dela aqui, tá? Beleza? Aliás, vou fazer a análise, depois eu faço os testes com vocês. Então, muito obrigado, vamos embora pro vídeo. Valeu! Beleza, pessoal, ela vem nessa caixinha empacotada com plástico bolha, muito fácil. Vou começar falando do manual. O manual, eu achei um manual bem ruim, umas letras minúsculas, né? Eu não consigo nem enxergar direito. Não tem necessidade de colocar essa letra desse tamanho, tá? E nem tem necessidade de papel, não, já que o problema é o papel. Coloca o manual online, deixa só o código de barra aqui pra gente olhar o manual, né? Então me parece muito ruim, as fotografias ruins, né? Então, se você precisar do manual, realmente você vai passar muita raiva. Ela veio com essa parte aqui, ó, que é o controle, o parafuso, que eu não vou usar, que eu não gosto desse parafuso, tá? O controle, veio a basinha, que ela solta, né? Ela veio com isso aqui solto, né? Então vou tirar aqui só para vocês verem. Então, me parece uma base muito frágil, tá? Então, eu acho que tem modelos com ela que já vem com uma telinha de proteção, né? Para vocês que quiserem lá pôr lá fora, você pode colocar uma basinha de proteção. Você vai fazer esse encaixe aqui, ó, tá? Você vai colocar aqui, como eu tô mostrando aqui, ó, encaixa aqui, ó. Você vai colocar aqui, ó, ela vai encaixar. Ó, beleza? E aí você aperta que ela entra até o final. Basicamente é isso. Mas me parece muito frágil, né? Como vocês podem ver, é um pouco frágil mesmo, né? Então, não gostei disso não, tá? Essa fragilidade toda da lâmpada. Os botões que ela tem é somente esse aqui que funciona, tá? Esse botão aqui é o que funciona realmente nela, ok? Aqui me parece que é um sensor e aqui é outro sensor também, tá? Ela tem essa parte aqui que é a parte que vai ficar exposta ao sol, né? E aí você vai deixar isso aqui exposto ao sol. Não fala quanto tempo no manual,
Acredito eu que tem que ser o dia todo, né? Lógico. E aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 LEDs que parecem, me parecem muito fortes. Bem fortes mesmo, tá? Então eu achei bem interessante. Ela tem também este controle que vocês estão vendo aqui, ó. Que é um controlezinho, na verdade, bem simples, tá? Tem um botão on de ligar, botão off, né? Me parece que funciona com Wi-Fi. Tem o modo 1, o modo 2 e o modo 3. O modo SOS na minha não funciona. Não sei porque, talvez ela ainda esteja um pouco descarregada. E aqui também vem com pilha já, vem com a pilinha, tá? Ó, ela já ligou aqui, ó. Ela vem com a pilinha, tá? Então você consegue, né, acessar. Dentro dessa pilha vai vir um plástico, você tem que tirar o plástico para ela funcionar, né? Eu tava esquecendo de tirar o plástico e acabei que eu não vi, beleza? E você coloca aqui, ó, tá? Me parece ok. Agora a gente vai fazer alguns testes, tá? Nos modos dela. Me parece os modos muito parecidos, tá? Esse modo 1 é luz contínua, não fica contínuo. Esse aqui é um modo que ela fica mais apagada e quando alguma pessoa passa, acende mais forte. E esse é o modo intermediário, né? Entre o modo 1 e o modo 2. Então a gente vai fazer alguns testes agora com vocês aqui para ver o que vocês acham, ok? Então bora! Beleza, pessoal, essa lâmpada ela tem 3 modos, tá? Na prática é quase a mesma coisa os modos. E tem no controle aqui um modo SOS. Então deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Ó, como vocês podem ver, modo SOS não funciona. Modo 1, modo 2 e modo 3. Botão on e botão off. Aqui na lâmpada, como você sabe, tem um botão off, como vocês podem ver. Aqui deve ser sensor, né? Sensor receptor, né? O sensor receptor de luz ou de movimento. E aqui é outro sensor também, beleza? Então, para ligar ela, você tem que apertar aqui. Ela só funciona se você ligar aqui, ó, tá? Beleza? Então, ela só vai funcionar se você apertar o botão aqui, ó, beleza? E também, nesse botão aqui, ó, você pode selecionar os modos. Então, você pode fazer a seleção dos modos lá no controle e aqui. Mas esse botão aqui, a primeira vez que for usar ele, tem que apertar aqui. Ele não vai funcionar no controle. Se você apertar aqui o controle, ó, ela não vai funcionar. Por quê? Porque aqui travou. Ela travou o off, né? Então ela não consegue funcionar. Para funcionar o controle, você tem que deixar on aqui. Beleza? Então é isso aí. Outra coisa importante, os modos você pode fazer, por exemplo, se seu controle der problema, dá para acessar os modos aqui, ó. Você vai apertar ela, né? Uma, duas, três e desliga. Os modos então funcionam aqui, beleza? Então, como eu disse para vocês, essa lâmpada tem 3 modos. O modo SOS não está funcionando para mim. Lembrando que essa lâmpada é chinesa, né? É uma lâmpada de LED que veio da China. Quando vem coisa da China, você pode saber que existem muitas fábricas na China. Cada fábrica segue um padrão. E devido a isso, modelos diferentes podem chegar na sua casa. Então não quer dizer que você comprou esse modelo, vai chegar o mesmo, tá bom? É porque é da China. Cada fábrica da China é diferente. Eu já tive produtos da China que veio quebrado e para outra pessoa chegou bom e que funciona de um jeito. Então, China é assim, tá bom? Beleza, agora vamos fazer os testes aqui dos modos dela. Como eu disse, para ligar ela a primeira vez, tem que apertar o botão de liga e desliga aqui, ó, tá? Então vou apertar. Ela já entra no modo 1, que é esse modo mais forte. Ela apagou. Por que que ela apagou? Porque ela tem um sensor de movimento muito legal. O sensor de movimento, ele está olhando aqui, ó, aqui na minha direita aqui tem uma luz. E aí, como ele está identificando luz, ele apagou, porque ele fala, ó, tá de dia. Agora, se eu virar um pouquinho para cá, olha só, ele acende, ele tem um sensor de luminosidade muito legal. E o sensor de movimento dele é bom também, tá? Então, quando alguém passa aqui na frente, vai captar o movimento. Como ela tem um manual muito ruim, não veio explicando exatamente como é que funciona os modos, tá? Mas vamos tentar explicar aqui, ó. Beleza. Quando eu ponho a mão aqui, quer dizer o quê? Quer dizer que ela tá entendendo que tá de noite. E ela tá entendendo que tem que acender.
O modo 1 é o modo mais forte, ó, como vocês podem ver, é um modo bem forte, né? E ele ilumina bem, né? Ele tem uma iluminação muito legal. Se eu apertar o modo 2, o que vai acontecer? Ela vai ficar com a intensidade menor, porém, se passar movimento, alguém passar, ela vai acender também. Então é um modo assim de economia de luz, né? Vamos dizer. E o modo 3 é praticamente um modo que tem um pouquinho menor ainda de incidência, que eu vi aqui, mas se tiver movimento, ela vai ficar sempre nessa tonalidade aí, ela não acende mais forte. Então o modo 3 é sempre mais fraquinho, tá? O ideal, talvez, é deixar no modo 2 ou no modo 1, tá? Porque no modo 2, o que vai acontecer? Passou uma pessoa, ela fica meio fraca, mas acende forte também. Então eu vou colocar aqui, modo 1, fica sempre ligado assim, né? Modo 2, fica fraquinho, passou alguém, ela sente senso, ela tem uma presença de movimento, ela acende e fica forte. Saiu a presença de movimento, ela vai desligar. Muito interessante o modo 2. E o modo 3 é sempre fraquinho, tá? Essa que é a diferença aí, tá bom? E aí você pode fazer os testes e ver qual que é o melhor modo para você, tá bom? Eu não vou mostrar a instalação, que é muito simples, né? Vocês podem ver aqui que ela tem três parafusos, né? Três parafusos, né? Você tem que colocar isso aqui encaixado, ó. Como eu mostrei anteriormente, isso aqui tem um encaixe, né? Você puxa isso daqui, ó. Ó, vai puxar aqui e ela vai soltar, tá vendo? Ela solta, isso. E você coloca ela aqui, ó. Beleza. Me parece muito frágil. Eu vou colocar na rua, mas eu tenho quase certeza que vai passar um lá e sentar a mão e quebrar, tá? Mas vou colocar. Qualquer coisa eu compro outro dessa aqui com um ferrinho do lado, que eu acho que tem na internet vendendo já com um protetor de ferro e tal. Então, é muito legal. Me parece bem forte à noite, tá? E eu vou fazer um teste aqui, é claro, totalmente na escuridão para vocês verem, tá bom? Beleza, pessoal, agora eu vou fazer um teste. Tá bem escuro, só para vocês verem como que ela ilumina bem, ó. Ilumina muito bem. Esse é o modo 1, tá? Vou deixar no modo 2 para vocês verem a diferença. Modo 2, ó. É mais fraquinho e quando alguém passa perto, acende mais forte. Modo 3 é sempre mais fraquinho. Aí depende do que você gosta de fazer, tá? Eu provavelmente vou deixar no modo 2, que é um modo fraquinho. Quando alguém passa perto, ele vai acender, tá? Esse é o modo 1. Modo 2, passou alguém perto, ele acende, tá bom? Beleza, pessoal, gostei demais, achei um pouco frágil, mas lembrando, dá para fazer um protetorzinho para ela, muito fácil, né? Se você não achar na internet, é bem fácil de fazer, só combinar com o serralheiro aí perto da sua casa e levar o produto, ele vai fazer uma gradezinha bonitinha, né? E bacaninha, você encaixa lá e parafusa e show de bola. Parafusar é muito fácil, é só você parafusar aqui, ó, tem três parafusos, você coloca na sua parede e show de bola, mais nada do que isso, ó, coloca na parede e show de bola, beleza? Um detalhe que é muito importante, quando você for pôr na parede, ela tem essa posição, imagina que a parede tá aqui, ó, tá? Ela tem essa posição e você pode pôr nessa posição. Então, não tem nenhuma outra posição que ela possa fazer, tá? Então, só tem essa. E não adianta nem rodar, que sempre fica do mesmo jeito, ó. Você põe ela para baixo, ela vai ficar assim para cima, ó. O ideal é sempre ficar assim, né? Ó. Acredito eu que para carregar ela, você precisa aí de pelo menos umas 5 horas. E não sei se ela dura a noite toda, tá? Provavelmente não. Provavelmente, se você colocar ela no modo 2, ela vai acender quando a pessoa estiver próxima. Depois ela desliga e fica a noite toda desligada, tá? Esse é um modo muito interessante que ela economiza bateria. Agora, se você pôr no modo 1, ela vai ficar ligada direto. Não sei se vai durar muito tempo. Eu preciso fazer testes, tá? Então, é isso aí. Queria agradecer vocês pela participação. Se você gostou do vídeo, por favor, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima. Valeu e fui!